Fora você, seu puto. Fora você, seu filho da puta. Seu merdinha. Seu orgulho idiota tá destruindo tudo, seu merda. Tudo. Orgulho besta. Por que que você tem tanto orgulho se eu sou tão apaixonada por você? Eu Declaração. Meu blog não é um diário. Aqui escrevo. Escrevo porque preciso. Melhor, vivo porque escrevo. Não quero saber de opiniões nem de julgamentos. Não devo nada a ninguém. Por isso, meu blog não tem comentários. Menos ainda sobre minha vida. Isso aqui não é uma página interativa. Não gostou? Não lê.
Seu amigo pagou até domingo. Se quiser ficar, fica. Só que tem que arrumar fiador. Ou depósito. 3 meses adiantado. São R$ 1.500 amanhã. Cheque o dinheiro. Senão você sai no domingo. Mais uma. Qual é seu nome? Aurora. Aurora. Camila. Tudo bem. Você tem fogo? Camila, sim, Camila, sim. Por favor, outra hora a gente fala, tá? Aurora? Oi? Será que ele tá com medo? Será que ele tá achando que eu vou dar um escândalo aqui? Camila, vem cá. Vem cá, eu sei que a gente precisa conversar, tá? Mas não agora, tá? Não assim, tá bom? Vamos nessa, vai, gente. Nossa, vamos nessa, vai, vamos nessa. Vambora, ele tá achando que eu vou apagar esse cigarro na cara dele, cara. Não, que isso? Vai, porra! Tá louco? Não, meu amigo. Você não vai. Quem é você, caralho? Eu sou o melhor amigo do Daniel. Então me diz pra onde ele foi. Me diz pra onde ele tá indo, porra. Camila, dá um tempo. O cara tá mal. Mal, caralho. Mas tô eu, porra. Eu fiquei dias e dias na minha casa esperando ele dar sinal de vida. Porque aqui não é louco olhando pra porra do telefone. Eu chego aqui e ele nem fala comigo. Quem é essa porra dessa Aurora? Quem é essa merda, hein? Quem é? Diz pra onde ele foi. Eu preciso conversar com ele.
Se eu não falar com ele, eu vou enlouquecer. Jatelinha. Agora na geladeira nova. Paulo! Isso é um cult, foi muito difícil de achar. Eu amei, viu? Obrigada. Também. Esse é um nerd clássico. Só é. Mas os nerds, eles mandam bem. A vida inteira vendo filme pornô, né? Tem que aprender alguma coisa. A máquina sexual por trás dos óculos, das espinhas e das milhares de punhetas. Próxima camiseta. Nerds mandam bem. Perigo à vista. Mas não é essa a ideia? Cuidado. Eles são tarados, reprimidos. Uma vida inteira sem comer ninguém. Eles vão te perseguir com aquela coisa dura, incansável. Para. Vesúvio total. Paula. Vão dizer no seu ouvidinho,
Say my name, bitch. Chega. Anos de abstinência vingados numa só noite. Eles te comem de todos os jeitos. Por todos os buracos do seu corpo. Acabam contigo. Ai. Dá um puta pornô. A vingança dos nerds. Vamos escrever? Vamos. Você vai ser o ator principal. Vou rodar todo no seu quarto. Meu chefe agora tá marcando sob pressão, sabe? Ficou no meu pé o dia inteiro. Paranoia sua, viu, Márcio? Paranoia é nada. Isso é coisa de maconheiro. Olha. Márcio. Uma coisa. O quê? Não precisa ficar tentando me arranjar emprego, não, tá? Eu tenho que me concentrar. Eu sou muito dispersa, eu fico me desviando, tu me conhece. E agora ou nunca. Eu preciso começar a escrever o meu livro. Incrível, cara. Basta ficar solteiro pra ficar tudo assim. Desinteressante. Parece até que eu fumei maconha. Sério? Quando eu fumo maconha, as pessoas ficam assim meio xoxas, sabe? Todo mundo fica meio escroto, os paros aumentam, fica todo mundo fedendo a cheiros. Credo, Camila. Tu não, né, Márcio? Tu é maconheira, mas a gente voa. Bom mesmo. Tô no maior saldo negativo contigo, né? Tá. Tá mesmo, viu? É? É. Então escolhe. O quê? Vai. O quê? Qual a tua fantasia? Como assim? Fala, Márcio. O que foi? Vai, o que tu quer? Fala. Tu quer uma funkeira cachorrona, uma grupo californiana, vai ter uma gostosa do Big Brother. Fala. Fala, Márcio, o que tu quer? Deixa eu ver. Eu prefiro você de... Prefiro você de Camila. Tá, vai. Ué, o que foi? Tô precisando me apaixonar de novo. Escreve melhor apaixonada. Valeu. Cara, eu não entendo. Não entende o quê? Por que homem não consegue ligar no dia seguinte? Na boa, não entendo. Você quer saber qual é o problema, Camila? Eu sei qual é o problema. O problema é que todos os homens do mundo têm entre 12 e 18 anos. É. Quantos anos você tem, Márcio? Quantos anos você me dá? 15, vai. Se liga, Camila. Olha pra mim direitinho. Dá pra ver que eu tenho mais de 18, não dá? Que eu tenho um carro, eu tenho um bom emprego e eu tô afim de uma mulher. Márcio, quando eu saio contigo, ninguém nunca chegou em mim. Mas agora eu tô me querendo. Você não tô? Conheci esse cara que dançava bem pra caramba. Flertamos loucamente. E estávamos quase efetivando o crime. Ei, tudo bom? Quando chegou o amigo dele. Você tá bem? Ei, Camila. Me apaixonei imediatamente pelo amigo. Caí de quatro. Fiquei completamente louca pelo cara. Henri. Não consegui dormir mais sem a mão do Henri na minha cintura. Sem beijá-lo de manhã quando acordava. Já faz algum tempo que eu não ouço a sua voz. Já faz algum tempo. E o tempo já, e o tempo é já. O tempo já há alguns séculos você vem me escrevendo. Eu leio as velhas coisas sobre as novas folhas que eu mesmo escrevo.
parece tão velho. E o que era antigo me parece tão moderno. Tudo bem ser jeans, tudo bem ser terno.